Ai, que água gelada. Olha, fumadinha, comer a unha. A mão está aqui. Sai perdendo, moleque. Olha, coisa boa. Tudo de bom. Tá bom. Filma pra mostrar seu pato. Ele vem ficar só o domingo aqui. É bom quando enche todo. Aqui, ó. Coisa boa. Tá. Ó, aqui, ó. Agora a água fica.